Gente, no vídeo de hoje vocês já viram aí no título, não é mesmo? Sim, gente, uma inscrita me pediu um vídeo, na verdade ela me pediu dois. Eu esqueci o nome, não briga comigo. Ela me pediu um tour pelo quarto e um de skincare. Estou aqui no banheiro com esse lindão, que é o Flo. Ele está fazendo arte, então se vocês escutarem barulho, alguma coisa estranha, é ele. Ele é o culpado. Agora ele tá sentado no vaso, me olhando. Enfim, antes de tudo, gente, não esquece de se inscrever no canal, curtir, comentar muito. Me seguir lá no meu Instagram, que é brunamelo.f. E se vocês tiverem TikTok também, é o mesmo usuário, brunamelo.f. Até a foto tá igual pra vocês mexerem bem rapidinho. Primeiro passo, como eu estou com um makezinha que eu estava gravando, tô de cílios, tudo, eu vou tirar essa make. Ah, e comenta aqui embaixo se vocês fazem essas rotinas de skincare, se vocês gostam e tal. Floquinho, meu pé, comenta aqui que eu quero muito saber. Eu vou começar tirando meus cílios. Gente, essa é a parte que eu me sinto mais livre, vocês não têm noção. Olha meu cíliozinho. Eu amo, tipo, cílios grandes e tal, eu gosto bastante, porém eu gosto do meu natural. Já falei várias vezes aqui pra vocês. Mas, gente, eu amo tirar os cílios. É maravilhoso. Vou começar usando minha água micelar da L'Oréal. Que vocês já devem ter visto. E se não viu, tem resenha dela aqui no canal. Vou usar ela. Peguei a minha caixinha de algodão. Vou pegar um algodãozinho. E vou usar a água micelar. Como é a bifásica, eu vou mostrar bem. Calma aí. Tá faltando alguma coisa. Então, gente, skincare. Então vamos lá, né? Estou caracterizada. Agora sim, vou pegar o meu algodãozinho, vou passar por todo o meu rosto e tirar bem essa makezinha. Pra vocês, eu vou adiantar, porque pra mim vai ser demoradinho. Paran! Voltei. Tirei tudo com a água micelar, gente. Comenta aqui embaixo, eu quero saber se você, alguém de vocês aí usa essa água micelar ou qualquer outro produtinho que eu tô mostrando aqui, tá bom? Comenta aqui. Ou até mesmo se vocês tiverem dicas de algum outro produto que seja bom pra pele mista e oleosa, que é no caso a minha, comenta aqui. Então, gente, vou agora. Como eu passei, a minha pele tá secando ainda com a água micelar, mas eu vou lavar. Eu vou usar a minha buchinha, usar esse sabonete da Granada. Ele não é específico pra pele, ele é de glicerina, é pra bebê, tem um cheirinho muito bom. E pra quem tem pele seca, eu acho que ele não é bom, eu acho que é bom pra quem tem pele mista ou oleosa, que ele deixa aquele bem secão. Vou colocar um pinguinho aqui. Tirei todo aquele sabonetinho de glicerina. Agora eu vou vir com esse sabonete mousse facial de limpeza da Ruby Rose. Ele é assim. E vou usar a buchinha. E eu já tirei o resíduo dela também, tá? Uou! Eu amo esse sabonete, gente. Sério. Ele é muito cheiroso. E eu amo passar no rosto. Eu fico me sentindo Papai Noel. Agora, gente, ainda estou com a pele molhada. Vou passar mais um sabonetinho, que é esse sabonetinho gel. Ele é controle de brilho e ajuda muito. E quando eu não passo, eu sinto muita diferença na minha pele. Eu vou passar com a mão, tá? Tô aqui com o rosto lavadinho. Eu vou enxugar ele pra poder pôr uma máscara. E eu sempre enxugo assim. Nunca esfregando. Então, eu comprei essa máscara aqui. Confesso que eu nunca usei. Praticamente vai ser a primeira vez que eu vou estar usando. E eu sempre vejo nesses videozinhos do Instagram e tal. Essa daqui eu paguei R$17. Eu achei ela muito cara porque só veio uma máscara. Mas enfim, vamos abrir. Isso é tipo uma resenha também aqui junto, né? É um cheiro, né? Bem, bem molhadinho. Manual pra abrir ninguém manda, né? Que lado será que fica no rosto? Eu acho que é esse fofinho. As meninas do Instagram põem isso e fica tudo bonito. Eu fico parecendo uma múmia. Gente, se eu estiver tirando a parte errada, eu vou ficar muito pé da vida. Olha isso. Entrou no meu nariz, socorro. Nossa, as meninas ficam tudo com cara de rica fazendo um tratamento. Eu tô aqui parecendo uma múmia. Meu nariz parece uma tomadinha saindo. Aí, puxa, pôs aquela tampinha. Não morri, não posso rir. Ah, cheiro até que tá gostoso e tá refrescante. Gente, eu acho que a cara das pessoas são maior. Não tem tamanho infantil, não? Olha aqui. Tá muito estranho, né? Mas é a menina da casa de cera. Então, gente, vai esperar os 15 minutos aí e eu volto. Gente, voltei na máscara. Na embalagem falou pra ficar 15 minutos, eu fiquei 40. Como, gente? Eu paguei R$18 isso aqui. Será que dá pra mim guardar e usar, gente? Comenta aqui, eu vou guardar. Falem pra mim se vocês usaram mais de uma vez. Vou enfiar aqui no pacote. É, agora fala pra mim retirar a máscara, massagear suavemente ou utilizar algodão pra remover o excesso.
eu vou tirar com água mesmo. Tirei, meu rosto ficou assim, lindo, maravilhoso, né? Por 18 reais. Não estou acreditando que eu paguei 18 reais nisso daí. Mas enfim, gostoso ficou meu rosto. Parece um bumbum de neném. Vou usar agora meu tônico, tá, gente? Limpinho. Agora, gente, sequei. Agora eu vou passar um sérum no meu rosto. E eu vou usar a esponjinha. Vou passar esse daqui da Ruby Rose. Ele é pra noite mesmo. E eu tenho a sensação que ele fica mais sequinho quando eu passo com a esponjinha. Quando eu não passo com a esponja, creme, qualquer coisinha, eu passo com um pincel. Eu não gosto de ficar passando na minha mão. Acabou a bateria. Eu sou muito cagada, gente. Eu tento pôr uma máscara pra ficar toda fina aqui. Não consigo pôr, fico parecendo uma múmia. Vou usar o meu ventiladorzinho, acaba. Agora eu vou usar meu tratamento para olheiras. E a pontinha dele é muito legal, porque ela é assim, gente. Agora eu vou vir com esse hidratante facial recuperador bioativo pós-maquiagem. Ele é da Derma. Eu tenho a linha inteira deles, eu também gosto bastante. Se vocês quiserem, comenta aqui embaixo. Eu separo todos os produtinhos de pele que eu uso na minha pele, que eu tenho aqui. E mostro um por um e falo como, tipo, num vídeo explicando e tal, como eu uso, enfim. Se vocês quiserem, comenta aqui. Até mesmo de cabelo, se vocês quiserem alguma coisa, vai comentando aí, gente, que eu vou fazendo. Essa parte do meu rosto eu vou esperar secar, mas eu terminei, eu termino com o hidratante. E eu vou passar na minha boca esse protetor labial. E eu passo ele, porque não sei se vocês viram, se não viu, vou deixar linkado em algum lugar aqui da tela. Um vídeo onde eu mostro fazendo esfoliação, que ajuda a deixar a boca um pouco mais vermelhinha. Então eu passo sempre, de dia, de noite, de tarde, toda hora eu tô com um desse passando. Agora eu vou tirar essa faixinha, embaraçar meu cabelo. Então, gente, esse foi o vídeo, é um pouquinho da minha rotina. Claro que eu mostrei essa novidade da máscara pra vocês, que é a primeira vez que eu usei. Se vocês já usaram outras vezes, comenta aqui que eu quero muito saber. E não esquece de falar, gente, pra mim se eu posso usar de novo ela, porque ela vai estar guardada até eu postar esse vídeo e vou pesquisar pra ver se eu consigo usar de novo. Então se alguém souber, comenta aqui embaixo pra mim, por favor. Não esqueça de se inscrever no canal, curtir, comentar, compartilhar pros seus amigos e falar, ó, vai lá cuidar da cara, vai. Ah, e manda esse vídeo. E também, gente, me segue lá no Instagram, que é brunamelo.f. No TikTok também é brunamelo.f. É isso, gente, um beijo e até o próximo vídeo. Tchau!